Olá, meus amores! Começando mais uma aula de matemática. A tia Lorena está aqui preparada para começar mais um capítulo, né? Conto com vocês para a gente começar, mas antes eu não poderia começar sem corrigir o dever de casa. O nosso dever de casa foi aquelas duas páginas, né? Tanto a 47 quanto a 50. Lembra que eu troquei? Né? Eu passei para casa a 48 e 49 e agora para casa vai ser a 47 e 50. Então a gente vai corrigir o nosso dever de casa. Vamos começar? Nosso dever de casa foi da ficha, né? Onde dizia o seguinte: veja a afirmação de Carla. Aí o que que ela afirmou? Quando dobramos o lado de um quadrado, a área desse quadrado também dobra. Ó, ela está dizendo aí essa afirmação. Aí tem o seguinte: faça na malha quadriculada a seguir para verificar se a afirmação de Carla está correta. Claro, né, gente? Por que que está correta antes de eu fazer? Porque o quadrado tem todos os lados iguais. Como está pedindo para eu fazer dois? Vou seguir aqui a minha malha, acho que dá mais ou menos. Né? Estou sem régua. Ó, já sei que um quadrado feito por um quadradinho, ó, dupliquei. 2, 2, 2 e 2. Vou até colocar aqui o número, porque fica mais fácil você verificar. Quatro. Ó, que a tia Lorena fez? Apenas dupliquei a quantidade de lados, tá? Dupliquei aqui, ok? Coloca o certinho, dá um pause no vídeo para você fazer a correção de maneira correta. A afirmação de Carla está correta? Sim, né, gente? Sim. Página 47. Terminado, né? Posso apagar? Vamos lá. Essa tia Lorena passou para casa, não foi? Essa também eu passei para casa. E vamos para cá. Pronto. Tá perguntando o seguinte, né? O que que você, primeiro, o que que você tá vendo juntamente com as figuras, você está vendo aí o que a tia Lorena até passou para casa, o seu patrimônio, né? Algumas construções apresentam eixos de simetria, outras não. Identifique quais das construções abaixo apresentam eixos de simetria. Vamos olhar. Eu tenho um Taj Mahal, eu tenho um Sopot, eu tenho um jardim botânico e eu tenho um edifício. Gente, observa aí onde é que eu encontro os eixos de simetria. O que é que você conseguiu perceber? Que eu encontro apenas em duas, né? Deixa eu diminuir aqui. Pronto. Ó, eu encontro apenas em duas. Se eu ligar aqui, ó, não dá, porque o spot é como se ele fosse torto. E aqui esse edifício também. Então eu encontro, ó, eixos de simetria aqui, por formar sólido geométrico. E aqui também. Então, aqui embaixo, você vai colocar onde eu encontro. Então, eu encontro no Taj Mahal. E no Jardim Botânico. Ok? Somente esses dois. Tarefa de casa corrigida. Vamos agora começar o nosso capítulo de gráficos, né? Na primeira página, o que que você percebe? Gráfico de diferentes classificações. Eu tenho aqui, ó, um gráfico, né, que está subindo. Eu tenho aqui outro redondinho. E eu tenho aqui outro de barras, né? Tia Lorena, a senhora vai fazer o quê? Vou estar falando cada gráfico, né? A importância dele, como é que eu consigo interpretar e que classificações eles recebem. Qual a importância dele em relação aos probleminhas matemáticos. Capítulo 1, analisando o gráfico. Nesse capítulo você vai realizar a leitura e a construção de gráficos e tabelas. Conversa vai.
Que informações cada gráfico apresenta? Você vai descer aqui mais um pouquinho. Pronto. Vamos observar aí, galerinha. Que tipo de informações eles trazem? Vamos olhar nesse primeiro gráfico. Taxa de desmatamento da Amazônia. Está falando em quê? Em relação ao o desmatamento que acontece na Amazônia. No segundo gráfico diz o quê? Distribuição de gastos da família brasileira em 2018. E o último, mortes no trânsito brasileiro. Então você percebe que os três abordam temas diferentes. Porém, cada um tem o seu significado, né? Tia, eu posso estar transformando esse gráfico nesse? Tudo pode ser transformado. Porém, eu preciso entender como é que ele se transforma. Conversa vem. Quais são as principais diferenças entre gráficos da página da abertura deste capítulo? Qual é, gente? O que é que você consegue perceber? Além do formato, né? Você consegue perceber também que eles falam de informações diferentes. Gráficos e tabelas. Página 84. Muitas vezes as pesquisas em jornais e revistas ou na internet estão acompanhadas de gráficos e tabelas, que auxiliam na exposição de dados. As informações apresentadas nesses gráficos aparecem na forma numérica, seja por porcentagem, números naturais ou números ordinais. Os tipos de gráficos variam conforme as informações apresentadas. Neste capítulo, você vai ver como podemos interpretar os dados de diferentes gráficos. Gráfico de barras ou colunas. Tia Lorena, qual é a diferença? Barras, colunas. Certo? Tia, não estou entendendo muito bem a diferença deles. Eu quero que você perceba primeiro na parte visual. Barras, né, ó? Tá o quê? Tá na vertical. Certo? E colunas está na horizontal. A diferença primeiro começa aí. Gráfico desse tipo são compostos de barras ou colunas que tenham a mesma largura. O comprimento de cada barra varia de acordo com a quantidade ou valor determinado no dado da pesquisa. Quanto maior a barra ou coluna, maior é o valor ou quantidade representada. Dessa forma, é possível comparar aqui com mais facilidade as quantidades que compõem os dados da pesquisa apresentada. O que eu percebo aqui, ó? Mortes no trânsito brasileiro. E eu percebo, né, que a barra ela vai se estendendo. Desse lado, eu já tenho maiores arranha-céus do mundo. Eu percebo que a coluna vai se estendendo. É só eu comparar a primeira com a última. Ó. Consigo perceber a diferença. E é dada a quantidade na lateral. Né? Aqui, ó, lateral e aqui embaixo. Consigo perceber isso. Gráfico de linhas ou de segmentos, que é o primeiro que tem lá no nosso livro. Um gráfico de linha, como diz o nome, é representado por linhas em um eixo ordenado. A intenção é mostrar ao leitor do gráfico a variação de determinado fenômeno. Assim como o gráfico de linha, fica mais fácil visualizar o comportamento das informações analisadas, sejam crescentes, decrescentes, constantes ou com variações. É só eu perceber que a minha linha está em crescimento, ok? Então ela representa, ela começa em um determinado valor e ela vai crescendo com o tempo. Pictograma ou gráfica pictórico, né? Tia Lorena, o que é isso? Apresenta também desenhos, né? Eu consigo perceber, é ilustrado por desenhos. Pictogramas são gráficos que ilustram as informações com desenhos. Os gráficos que vimos até agora podem ser representados com desenhos e, nesse caso, eles também serão pictogramas. Observa aí, gente, ó. Quanto se gasta de água por dia? 50 litros de água. 50 litros de água por dia é a quantidade de água potável necessária para o bem-estar e a higiene de uma pessoa. Mas são muitos países que consomem mais. É só você observar o bonequinho e a quantidade de água que retém, certo? Tia Lorena, só em observar, eu consigo perceber que isso aqui é um gráfico? Consegue ou não, gente? Consegue. Porque aqui você percebe que o corpo está todo constituído de água e aqui a quantidade de água, ó, vai baixando, tá bom? Aí embaixo eu tenho os países, né? Com a lupa na mão, montando um gráfico.
Para isso, primeiramente vamos fazer uma pesquisa. Com a ajuda do professor, escolha um tema para sua pesquisa. Depois, formule perguntas sobre esse tema. Você usará essas perguntas para entrevistar os colegas. Organize os resultados que você obteve em uma tabela e escolha um dos tipos de gráficos para apresentar seus dados. Construa esse gráfico em seu caderno e apresente-o para a turma. Vou dizer aqui o que você vai fazer. Você vai escolher um tema, né, o tema que você quiser, e vai pesquisar no município de Maranguape. Quem é de Maracanaú, pesquisa no município de Maracanaú. Então você escolhe um tema e vai fazer um gráfico em cima desse tema. Lembrando que tudo que for relacionado a gráfico deve ser feito com base de pesquisas. Então eu preciso que você pesquise. Monte no seu caderno mesmo, do jeito, né, que eu tenho de exemplos aqui, ó. Pode ser através de figuras, pode ser através de linha, pode ser através de barras ou colunas, certo? Tudo isso está voltado para o gráfico. Vamos para... Aí tem um RA, que começa exatamente na página 86, que é um joguinho, né? Muito legal. E agora, a tia Lorena vai estar falando do último gráfico, que é o gráfico de setores, ou também conhecido como gráfico pizza. O gráfico de setores é usado quando queremos considerar o total para organizar os dados de porcentagem, de forma a agrupá-los em fatias. Observa lá, gente. Né? Aqui foi o lanche preferido. Ó, foi feita uma pesquisa para saber qual é o lanche preferido. E se vocês observarem, né, tá bem dividido. Mas eu consigo observar que o vermelho, ele tá mais, tá uma quantidade maior, né? Que eu percebo que preferem mais cachorro quente do que pizza, ok? Lembrando também, amores, que os gráficos, né, quando eles não são montados pela gente, eles têm que sair da fonte, né? De onde eu retirei? Mão na massa. Agora nós vamos colocar em prática o que a gente estudou sobre os gráficos. Vamos retornar ao gráfico de linhas visto anteriormente. Está aí o gráfico. Taxa de desmatamento na Amazônia, em quilômetros quadrados. Opa, deixa eu tirar agora. Pronto. Tudo você vai fazer com base no gráfico. Letra A. Quantos quilômetros, deixa a tia Lorena subir, da Amazônia estavam desmatados em 2007? Tia Lorena, como é que eu vou fazer? Eu vou identificar onde está o 2017, né? Desculpa, 2017, e vou verificar quanto é que está sendo marcado. Vamos ver, gente. 2017 está aqui. E quanto é que o gráfico de linha está sendo marcado? 6.947. Então, você vai colocar quilômetros quadrados. Não esqueça de colocar exatamente o que se é pedido na pergunta. Quantos quilômetros quadrados? Então a resposta vai ser quilômetros quadrados. Tia Lorena, explica aí para mim o que é quilômetro quadrado. Ó. Quilômetro quadrado. Vamos até responder essa primeiro. Pronto. 6.947. Eu só apenas observei 2017 e olhei aonde o gráfico vai parar. Ok? Dessa forma, você vai estar fazendo nos demais. Vamos ver a B. Deixa eu apagar aqui. Pronto. Letra B. Quantos quilômetros quadrados da Amazônia estavam desmatados em 2019? Já sabe. Vai lá em 2019 e verifica. Letra C. Se considerarmos apenas os anos de 2015 e 2016, o que o gráfico apresenta em relação à taxa de desmatamento? Ela aumentou ou ela diminuiu? Como é que eu vou perceber, tia Lorena? Eu tenho que ir no gráfico. Se aumentou. Letra D. Considerando apenas os anos de 2016 e 2017, o gráfico apresenta em relação à taxa de desmatamento. Também vai lá e olha se aumentou ou diminuiu. E a última... Qual é a diferença dos quilômetros quadrados desmatados em 2019 e 2015? Eu quero que você observe essa palavra. Diferença é o quê, gente? Menos. Então, você vai só diminuir. Meus amores, essa foi a nossa aula de gráficos. Eu tenho certeza que você vai dar um show, você vai tirar, assim, nota 10 na questão das atividades, porque está muito fácil. E eu tenho certeza que você reparou aí como é que faz a resolução de observação em um gráfico.
Tudo bem? Meus amores, a tia Lorena termina a nossa aula e a gente se encontra na próxima aula.